Viva, viva São João. Viva. Fogueira. É, viva a fogueira. Aqui, ó, gente, olha. O foguinho aqui, olha. Aqui o rapaz acendendo fogo. Olha, tá pegando já, você já tá quase pronto aí. Martinho, não bota a banda aqui não. Tá escutando que apaga o fogo, atrapalha. Menina, pela sai, meu Deus do céu. Vai que você queimar aí, ó, o cabelo. Ela vai estar cheirando. Olha, mas deixa ela se pegando ainda. Deu tempo não, pô, deu tempo não. Tem que tirar a tampa, Marcos. Tira a tampa, tira a tampa. Aí quanto mais tu sai. Quando decidiu, rapaz, aquele trancado. Agora pegou. Ê, viva São João! Bora, viva São João, viva! Peraí, me dá aqui pra gravar. Agora pegou. Ela esperou o ano inteiro pra chegar o São João. Quando chega a minha vizinha, acende logo fogueira. É o forró das antigas, tá no fogueira. Você quer ajudar a botar aqui dentro? No peitinho. Pessoal, tu tá perdendo. Chega, você bota aqui no peitinho, bota aqui no peitinho. Ai, pegou, tá vendo? O outro disse que queria ver a fogueira, não tá aqui. Viva! Viva, Isadora! Eita, Isadora tá, não é? O povo já tá no grau. Agora pega fogo. Oi, oi! Agora não vou aqui pegar fogo. Vai, não vai não, você se queima, você vai virar um milho torrado aí. Não, aqui no peitinho não. Martinho, não jogue nada aí, não, sai daí. Bora pegar nesse trazer pra cá? Martinho, não jogue nada aí dentro, não. Ei, do seu Deus. Como é a fogueira de Santa Dois? Da Santo Antônio tá. É São Pedro, é São Pedro. São João, É São João, São Pedro é 29. Tem mais, saia daqui. Tem mais, vem aqui. Não pode. Vai entrar, viu, pra dentro. Não, não pode. Você se Chega, queima. meu filho, cadê o rapaz? Chega! Cadê o rapaz? Chega, meu filho, onde tá o fogo comigo? Já tá ajeitado esse fogo aí. Olha, Fica na tua? Não atrapalha tem o não? outro atrasado ali, ó. Vai torrar! Tá daí, tu não vai tirar nada aí, não. quem ia. Mãe, o milhinho, mãe. Não, pô. Ah, meu milho aí, tá vendo? É um vídeo aí, um vídeo. Ó, o vídeo, tá fazendo já o vídeo. Vamos fazer o vídeo. Você, mostrando aqui as coisas. Sim, bora, o vídeo. Martinho faz, mas não tem a experiência disso. É, o vídeo. Aí, gente, estamos aqui, ó. Meus amigos aqui, meus vizinhos, meus colegas vêm com pessoas. Isso aqui é muito importante pra gente que mora É o galã daqui. secretaria de sítio. A fogueirinha de São João, recordando, recordando a São nossa João. da época, né, São João. É. Que São João quando nasceu, Vai. pra gente que não sabe, Foi do tempo dele. não foi meu Foi tempo. do Mas PT. São João tem homenagem de ver uma fogueira. O menino São João nasceu, aí o pai disse, vamos fazer uma fogueira. Então por isso que é homenageado São João devido a uma fogueira. Eu sabia? Isso é a verdade. Então muita gente não sabe as origens de São João, mas o menino São João quando nasceu, o pai pediu fazer uma fogueira. Por isso que hoje São João é a pessoa que é mais badalada no mundo inteiro. Como Nordeste, no mundo inteiro, devido a uma fogueira que foi feita quando o nascimento de São João. Então pra gente é muito importante aqui, tomando uma cervejinha, do lado da fogueira aqui, né, gente? E aqui no meu sítio. Muitos anos atrás que eu estou por aqui, mas que Deus já abençoe e tamo junto. Um abraço para todos. Aê,